bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Olha, a festa aqui está fantástica. Se continuar assim, vai acabar ofuscando o próprio jogo. O time vai jogar com três atacantes, Mauro. O que você acha deste esquema? Quando você tem jogadores de habilidade no meio, quando você tem pontas com essa virtude, não adianta jogar o cara pro lado, você não sabe jogar. Você pode até inverter os lados, pela direita ter um canhoto, pela esquerda ter um destro, enfim. É fundamental que com a bola nos pés eles sejam talentosos. Mas como qualquer esquema, até muito mais importante que os números são os nomes, é fundamental ter a recomposição. Iago Pikachu levantou bem no meio da área. E a defesa, meio da defesa. Ela vem por cima. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Será que ele vai chegar? Chegou e cortou. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Não deram um... Dominou a bola, pode cruzar. Subiu e meteu a cabeça na bola. Ele viu uma boa opção na frente. Recebeu a bola. Vai sair o chute! Gol! Ele não perde a oportunidade! Ele estufa a rede! Linda troca de passes! Triangulação perfeita! A defesa ficou perdidinha! Que sequência, hein? Que troca de passes! O adversário só não bateu palma porque ficava feio. Mas a torcida aplaudiu e com razão. Que golaço! Apita o árbitro, fim da partida.